Cruzeiro. O Cruzeiro tinha vários jogadores na seleção, como Palhinha, Roberto Batata, Joãozinho e Piazza. Foi a melhor equipe brasileira que eu enfrentei. Era uma equipe que passou. Até então, para os clubes brasileiros, ganhar uma Libertadores parecia ser um sonho só alcançável com um time tão excepcional como o do Santos de Pelé. Mas aqui no Brasil, numa decisão, um clube tinha posto na roda esse timaço de Pelé. O Cruzeiro, de Tustão, Dirceu Lopes, Piazza, Zé Carlos, Raul, isso foi em 66. 10 anos depois, o Cruzeiro tinha um time ainda mais ofensivo. Ganhar dele aqui no Mineirão era algo muito difícil. Só que o Cruzeiro vinha tendo um problema. Tropeçava justo nas finais. Assim, tinha perdido os campeonatos brasileiros de 74 para o Vasco e o de 75 para o Internacional. Roberto, na sua opinião, por que o Cruzeiro só chega a vice-campeão? Bom, se a gente soubesse, nós jogadores, a gente teria acabado com isso há muito tempo. Mineiros e gaúchos voltariam a se reencontrar logo no início da Libertadores de 76. Nelinho realmente é um grande jogador, um chutador bastante bem. Eu creio que vou fazer tudo para fazer o que eu fiz na última partida de Cruzeiro Internacional. Protagonizaram um jogo louco em Belo Horizonte, 5-4 para o Cruzeiro. As duas equipes procurando o sentido do gol e foi aquela festa de gols. Numa bucólica, toca da raposa, os jogadores trabalhavam e se divertiam. O Cruzeiro era mesmo uma constelação e todas as estrelas brilhavam. Mas no dia 13 de maio, uma delas se apagou. No cemitério do Bonfim, uma lápide encerra o corpo de um herói cruzeirense. Roberto Batata era o ponta-direita titular. Na volta para casa, depois de enfrentar o Alianza de Lima do Peru, a pior das notícias era a manchete. Batata morreu num acidente de carro. Cheio de saudades da mulher e do filho, ele pegou a estrada pouco depois de desembarcar e dormiu no volante. Uma tragédia para todo mundo. Nós estávamos todos muito cansados. E ele foi o único que resolveu viajar. Nós dissemos para ele, não vai, você está cansado, descansa, depois você viaja. Ele pegou o carro e foi embora. Chegou em casa, já pegou o carro e caiu na estrada. E dormiu. Reunimos-nos aqui para suplicar a Deus pelo nosso irmão Roberto Monteiro, que nos deixa para ganhar a recompensa eterna. No enterro, comoção em Belo Horizonte. Milhares de fãs se despediram do ídolo. Companheiros de time e até um jovem atacante do maior rival renderam homenagens. A gente fica muito sentido, é até difícil a gente acreditar nas coisas dessas. O que a gente pode fazer é só ficar na falta desse grande colega que foi o Roberto. Apenas uma semana depois, os jogadores entraram em campo traumatizados para enfrentar o Alianza de Lima, base da seleção peruana. O time do Alianza de Lima, eles prestam homenagem pro Roberto Batata. E aí, rapaz, foi duro. Aí a torcida toda... Bom, aí começa o jogo, né? Começa o jogo... O Cruzeiro deu um show, ganhou de 7 a 1. Muita gente achou que todos quiseram fazer 7 gols para homenagear Roberto Batata, que era o camisa 7 do time. Não foi bem assim. Segundo tempo eu pego uma bola pela direita, saio driblando todo mundo, e eu entro quase no beco da pequena área, dou de canhota, a bola vai, bate no travessão e não entro. E termino o jogo 7. E aí, todo mundo, né? Porque tinha que ser 7, porque a camisa dele era 7, era o ponta direito. É, mas não tem nada a ver, foi coincidência. Classificados para as finais contra o River Plate, os jogadores do Cruzeiro tiraram força da morte de Batata. Parecia que estava jogando com 12, porque a gente não tinha a sensação da ausência dele. Isso que foi mais importante. Sempre que entramos em campo, nunca faltou a presença dele. Ele sempre estava lá, então foi uma coisa
espetacular isso nesse ponto. O ambiente no Cruzeiro é um dos melhores ambientes que eu encontrei até hoje. Estive no Grêmio de Porto Alegre, no ambiente lá, né, muito sadio. Então aqui no Cruzeiro encontrei um ambiente espetacular. A delegação do River desembarcou às 6h15 no aeroporto da Pampulha. Atualmente, o River é o melhor time da Argentina, tanto que conseguiu superar o campeão da América, o Independiente. Eram tempos mais leves. Um ônibus do Atlético Mineiro levou o River para treinar na Toca da Raposa, CT do Cruzeiro. Nos dois primeiros jogos da decisão, uma vitória para cada lado. A finalíssima teria que ser numa cidade neutra. E a capital do Chile foi escolhida. O Cruzeiro começou melhor, fez 2-0. Mas o River Plate era um timaço, não desistiu e igualou o placar. Empatados em 2-2, finalzinho do jogo, o Cruzeiro tem uma falta na entrada da área. E para quem tinha o lateral Nelinho, especialista nessas cobranças, era quase meio gol. Todo mundo dentro de campo e fora imaginava que ele fosse bater a falta. Ninguém contava com o atrevimento de um jogador que sempre esbanjou a autoconfiança. Para os mais novos, é importante apresentar dois jogadores. Esse senhor de cabelos brancos tinha um canhão no pé direito. Tem que saber bater na bola. E vocês, alguns de vocês têm mais do que outros. Aos 68 anos, ainda trata muito bem a bola. Você consegue colocar e dar um passo com a parte interna do pé. Agora, para chutar forte, tem que ser com o peito do pé aqui, ó. Nelinho foi um lateral direito que fez mais de 200 gols na carreira. Algo muito raro para a posição. Na Copa de 78, fez golaços assim. Chutava forte, com efeito, um pé direito, com alta precisão. O outro era Joãozinho, que jogava no extremo oposto de Nelinho, na ponta esquerda. Ensaboado, abusado, muito habilidoso. Encontramos Joãozinho em Boston, nos Estados Unidos. Onde que eu vou, chega pra mim, Joãozinho, o bailarino da toca, o Joãozinho, pra todo lado, o João Travolta. Aos 65 anos, ele trabalha muito, num hotel e numa pizzaria. Eu peguei o ritmo do americano aqui, principalmente quem chega, né, o imigrante chega, trabalha bastante. Mas voltemos ao lance, falta, e a hierarquia, e o bom senso diziam, agora é com o Nelinho. Eu fui andando pra bola. Quando eu cheguei na bola do Armando, o piada vai e faz a menção de passar para o Palinha sem autorização do ar. Nelinho vai tentar. Quando ele fez isso, eu pisei no pé dele e falei, calma, piada, o que é isso? Aí ele começou a me xingar e eu xingar ele. E o Joãozinho estava do meu lado, eu não vi. É Nelinho quem tem que bater. Quando o Joãozinho bate, que eu olho, eu filha... Aí eu vejo a bola entrando, aí eu olho pro juiz correndo pro meio de campo, aí saiu pro abraço. Eu achava que o Joãozinho ia fazer um movimento de figuração, né? Tipo, passar por cima da bola pro Nelinho vir e bater, né? Eu perguntei pra ele, você é louco, cara? Ele falou, Raul, vi aquele golzão aberto, cara. O goleiro arrumando a barreira, lá no meio do gol, vinha aquele... Eu falei, é só levantar por cima da barreira que eu vou fazer esse gol. E fui. E ela entrou. Hora de ouvir a versão do irresponsável e sensacional Joãozinho. Eu não era cobrador de falta, o Nelinho não deixava ninguém, não só eu, ninguém chegava perto da bola. Eu olhei o goleiro, ele medindo a trave, o canto da trave, e olhava pro Nelinho. Eu falei assim, vou bater agora. Bati, sem o juiz apitar. Deu tudo certo, a bola só tem que... Eu não esperava bater tão bem do jeito que ela foi, né? Fez o gol do título, mas não escapou de uma bronca daquelas do treinador. O maior problema foi a hora que eu entrei no vestiário, o José Moreira, né? Que ele era o coronel, aquele ali, o xerifão nosso, né? Chegou, me deu uma bronca, falava assim, o senhor é um moleque, o senhor é um responsável. Com a sorte, com o destino, não se discute. O Cruzeiro, como o próprio nome já diz, tem estrela. Festa em Belo Horizonte, o Brasil voltava a ser campeão da Libertadores depois de 13 anos.